Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo do Aventuras na Leitura. Eu sou a Kelly e hoje eu vou fazer o balanço dos projetos literários aqui do Aventuras na Leitura. Eu recebi muitas sugestões de vídeos sobre a atualização dos projetos literários aqui do Aventuras na Leitura, então decidi fazer com vocês. Eu até pensei em pegar os livros da estante para mostrar para vocês, enfim, mas eu vou deixar a capinha porque são muitos livros, então eu ia ter que tirar muito livro da estante, colocar depois de volta, isso ia cansar um pouco. Mas eu vou deixar a capa para vocês de todos os livros que eu mencionar e dos projetos também. Eu organizo os meus projetos, as minhas leituras, nesse caderno aqui da Tilibra, da coleção Neon, tem um elástico aqui. Aqui no cantinho tem projetos novos e leituras que correspondem ao ano passado, 2019, e aqui em cima as abinhas que eu fiz também desse ano. Então, mesma coisa, projetos novos e leituras. Os novos são os livros novos, tá? E vou então falar com vocês dos projetos que eu faço aqui. Alguns eu crio, alguns eu pego na internet. Eu gosto muito de projeto literário. Esse ano eu pretendo ler mais livros que estão nessas listas, que estão nesses projetos. Eu gosto muito de ver projetos, de criar projetos de leitura, porque é uma forma de fazer os livros circularem, né, na estante, de me recordar de títulos que eu tenho, que eu nem lembrava, enfim, de conhecer novas obras, né? Vou começar falando do projeto Ditadura Nunca Mais, que eu criei ano passado, se eu não me engano, ou em 2018, eu não lembro, mas acho que foi ano passado. É onde eu escolhi os livros da minha estante que tinham como tema principal a ditadura militar no Brasil. Então fiz uma lista. A proposta no passado era ler um livro por mês, mas eu acabei não cumprindo. Mas eu vou falar para vocês os que eu já li. Bom, eu já li o Ainda Estou Aqui, do Marcelo Rubens Paiva. Tem resenha lá no blog também. Todos os livros que tiverem resenha, eu vou deixar o link aqui na descrição. Esse livro me tocou muito, porque é uma história real, né, do Marcelo Rubens Paiva, do autor, cujo pai era deputado na época da ditadura, foi sequestrado, foi torturado e constava como desaparecido por muitos anos. Somente no governo do FHC, a família pôde ter um parecer de que realmente o Rubens Paiva tinha sido assassinado durante a ditadura militar. Então foram anos de incerteza. E ao ler o livro, a gente sente a angústia da família. No livro, o Marcelo Rubens Paiva conta, né, também o caso da mãe, que sofria de Alzheimer. Então ele vai contando aí entre a vivência com a mãe, a experiência com a mãe, tendo Alzheimer, e recordando tudo que a família viveu durante esse período da ditadura. É um livro muito emocionante, foi um dos melhores livros que eu li ano passado. Eu já li também Cartas da Prisão, do Frei Beto, mas eu quero muito fazer a releitura, porque a edição que eu tinha, que inclusive eu acho que eu já até passei adiante, ela não tinha todas as cartas. Essa nova edição, que é da Companhia das Letras, contém cartas inéditas, então eu quero fazer a releitura justamente para conhecer essas novas cartas. Mas o Frei Beto era um frade dominicano, é um frei. Ele lutava contra a ditadura militar junto com outros frades dominicanos e muitos deles foram perseguidos, foram torturados, foram presos e alguns até mesmo assassinados. Outro livro também que eu li, muito interessante, foi o Ca, Relatos de uma Busca, do Kucinski. Eu não me recordo muita coisa desse livro, porque eu já li faz muito tempo. Foi um livro que me marcou muito também, porque a filha do narrador também lutava contra a ditadura e ela tinha sido sequestrada, ela estava desaparecida, né? Então, esse relato de uma busca é que o pai passa o livro buscando a filha. Então, o livro também bem pesado, bem triste, assim, mas que vale muito a pena ser lido para conhecer esse período da história do país. Outro livro que eu li foi o Brasil Nunca Mais, que já é mais de não ficção. Tem também aqui no canal o Projeto dos Livros para a TV, onde eu selecionei na minha estante os livros que eu tinha que serviram de inspiração para a criação de minisséries nacionais. Eu sou a louca das minisséries nacionais. Eu adoro. Principalmente aquelas que eu sei que buscaram inspiração em algum livro. Bom, eu tenho aqui uma lista bem grande, inclusive, mas eu só li dois livros dessa lista. É outra lista também que eu quero fazer uma movimentação aí, que eu quero ler mais livros dela. Bom, eu li O Canto da Sereia, do Nelson Motta, que
que é sensacional, a história de uma cantora baiana que foi assassinada no palco, em meio ao show, e a gente vai acompanhando aí o porquê desse assassinato, quem assassinou, vários suspeitos durante a história. É uma história muito bacana que prende a gente do início ao fim. E também li A Casa das Sete Mulheres, da Letícia Wierzkowski. Além da minissérie A Casa das Sete Mulheres, né? A escritora escreveu outros dois livros, então a gente tem uma trilogia da Casa das Sete Mulheres. Eu li os três, eu gostei muito da leitura. E vai relatar justamente a Guerra dos Farrapos, né? A conhecida Revolução Farroupilha. Então tem todo um contexto histórico aí bem bacana do Rio Grande do Sul nessa trilogia. Desse projeto aí eu só li esses livros. Aí vamos para a famosa lista 100 livros essenciais da literatura mundial, que foi criada pela revista Bravo. Mas você encontra essa lista em vários lugares, inclusive lá no blog do Aventuras na Leitura. O link também estará aqui na descrição. Se eu não conseguir reunir todos os links de resenhas e de listas que eu estou falando aqui na descrição, eu vou fazer um post lá no blog com todos os links e vou deixar o post aqui. Eu acho que vai ser mais fácil, mais organizado. Vamos ver como vai ficar. Bom, deixa eu mostrar para vocês como eu faço com esse tipo de lista. Eu imprimo. Eu circulo os livros que eu tenho na minha estante, acho que dá para ver. Eu circulo os livros que eu tenho e marco com marca-textos que eu já li, tá? Então vamos lá. Eu já li dessa lista dos 100 livros essenciais da literatura mundial: O Grande Gatsby, do Fitzgerald, que eu já mencionei que é um dos meus livros favoritos da vida. É uma história bem bacana, tanto para a gente analisar o comportamento humano, quanto para analisar a questão do poder. Super recomendo a leitura. Li também, ano passado, inclusive, O Estrangeiro do Camus. É um livro altamente filosófico. É uma história ficcional, mas que tem muito da filosofia inserida nele. Eu nem fiz resenha desse livro porque eu não me senti preparada para fazer. Mas eu gostei muito de ter tido esse contato com o Camus, de ler O Estrangeiro. Eu só preciso ler alguns textos de apoio para ter uma opinião formada sobre essa história, mas eu gostei muito. Aí li também Os Lusíadas do Camões, um dos grandes poemas da literatura. Camões, referência na literatura mundial, mas principalmente literatura portuguesa. Eu li Os Lusíadas na época da faculdade ainda. Eu lembro que foi uma aula incrível, uma não, várias aulas, né? Incríveis sobre Os Lusíadas. A minha professora de literatura portuguesa, inclusive, foi a minha orientadora do TCC. Eu lembro que nós separamos, ela separou, né, por trios ou duplas os capítulos dos Lusíadas. E a gente tinha que discutir, a gente tinha que explicar estrofe por estrofe para os colegas, e a gente ia marcando no livro. Então, meu livro é todo escrito. É sensacional. De certa forma, a gente tinha que ler o livro todo, né? Porque quando os amigos apresentavam o capítulo deles, a gente também lia. Então, foi assim, foi incrível estudar os Lusíadas dessa forma. Li também O Mensagem, do Fernando Pessoa, que é um livro de poesias também. Eu li na faculdade também. Orgulho e Preconceito, da Jane Austen. Inclusive, foi o único livro da Jane Austen que eu já li. Mas a gente tem uma história de romance, que também fala muito sobre a sociedade da época. E Pedro Páramo, do Juan Rulfo, Literatura Mexicana, Realismo Fantástico. Um dos livros mais sensacionais que eu já li. Assim como o livro do Camus, O Estrangeiro, que eu preciso recorrer a literatura de apoio. Eu recorri à literatura de apoio quando eu li Pedro Páramo. Eu li emprestado, mas eu já adquiri o meu para uma possível releitura, tá aqui na minha estante. Eu gostei tanto que eu sinto necessidade de reler. Eu acho que é um livro que pede mais releituras. Nunca tinha lido Realismo Fantástico, foi o meu primeiro contato com Pedro Páramo. E é um filho que vai em busca do pai, e no meio desse caminho aí ele encontra fantasmas, gente morta, enfim. Fica aquela incógnita na cabeça do leitor: quem são aquelas pessoas que ele encontra no caminho? É sensacional, sério. Leiam Pedro Páramo, mas também leiam um texto de apoio. Aí nós temos também os 100 livros essenciais da literatura brasileira. Também foi organizado pela revista Bravo, se eu não me engano. Bom, eu li. O último que eu li, inclusive, dessa lista foi semana passada, que é o Bagagem, da Adélia Prado, que eu comentei, inclusive, no vídeo de resumo do mês. Curtiço, do Aloysio Azevedo, que vai falar muito sobre a sociedade carioca do século XIX, sobre as mudanças que a gente teve, principalmente no centro do Rio. E os personagens do Curtiço são muito bem construídos, inclusive são muitos. Foi uma história, inclusive, que eu tive que anotar os personagens para não me perder. Mas é um clássico que merece muita atenção.
justamente por relatar questões políticas e sociais do Rio de Janeiro do século XIX. Li também, já faz um tempinho, Noite na Taverna do Álvares de Azevedo. Eu li bem no início da faculdade, quando outro livro incrível que eu li dessa lista foi o Eu, do Augusto dos Anjos. Inclusive, me marcou tanto que eu tenho até uma camisa da Poemice do Augusto dos Anjos. Eu sou apaixonada por poesia, como eu sempre falo aqui, mas eu nunca tinha lido nada igual, nada parecido com as poesias do Augusto dos Anjos. É, vem muito do período literário, da escola literária que ele escrevia. Eu ficava assim, boquiaberta em diversos momentos, tanto com o jeito com que ele usava as palavras, quanto pelas palavras que ele usava. Então, é uma poesia bem diferente, não é nada convencional, e eu super recomendo você ler alguma coisa do Augusto dos Anjos. Bom, li também o Ijuca Pirama, do Gonçalves Dias. Inclusive, eu aprendi a declamar essa poesia na faculdade com uma professora que explicou o ritmo da poesia, dessa poesia do Gonçalves Dias. Faz um tempinho também que eu li A Obscena Senhora D, da Hilda Hilst, que inclusive foi o único livro dela que eu já li, pretendo ler outros. Outro livro que eu li dessa lista que é incrível, que eu super recomendo a leitura, é Morte e Vida Severina, do João Cabral de Melo Neto. E, gente, que história! Sério, leiam Morte e Vida Severina, porque no final eu tenho certeza que você vai se emocionar. Ah, li também A Alma Encantadora das Ruas, do João do Rio. Lucila, do José de Alencar. Eu vou evitar ficar comentando muito de livros aqui, senão esse vídeo vai ficar enorme. Li também, então, Lucila, do José de Alencar, na época da escola ainda. Eu tenho, inclusive, o livro da série Bom Livro aqui. Macunaíma, do Mário de Andrade, que foi... Eu acho que o que eu não gostei em Macunaíma foi a escrita mesmo. Eu acho que achei uma escrita muito densa, muito cansativa. Eu não sei se o período em que eu li Macunaíma não foi muito legal para entender essa história, mas não curti muito Macunaíma, não. Bom, poesias do Olavo Bilac. E só, dessa lista, eu só li esses. Outra lista que nós temos é a lista dos 100 livros para ler antes de morrer. Não lembro quem fez essa lista, não sei se foi a Amazon, mas eu vou deixar linkado também. Bom, dessa lista eu li O Mau Começo, da série Desventuras e Séries, de Lemony Snicket. Aliás, foi o único livro da série Desventuras em Série que eu li. Li também Fahrenheit 451, do Ray Bradbury. Eu li em 2018. Não, eu li em 2018. E foi um dos melhores livros que eu já li naquele ano. É uma distopia onde bombeiros tinham como missão queimar os livros, então eles não apagavam fogo, eles colocavam fogo. Era um governo autoritário, era um governo que proibia as pessoas de terem acesso à leitura, à literatura. Então o autor aí faz diversos questionamentos em relação a isso. É um livro incrível. Leiam. Mais uma vez aparece Orgulho e Preconceito, da Jane Austen aqui. Outro livro dessa lista é O Diário de Anne Frank, da própria Anne Frank. E Anne Frank, nesse diário, relatava o dia a dia dela e sua família durante a Segunda Guerra Mundial, e que teve um final trágico, né, para ela, para sua mãe, para outras pessoas que conviviam ali com ela. Aparece novamente aqui O Grande Gatsby, do Fitzgerald, que eu também já li. O Conto da Aia, da Margaret Atwood, que eu li ano passado, muito bacana. Inclusive, não assisti a série ainda, só alguns episódios da primeira temporada. Mas eu pretendo assistir a série toda e ler Os Testamentos também, né? Que é o segundo livro. O Pequeno Príncipe, do Antoine de Saint-Exupéry. O Estrangeiro aparece aqui novamente, do Camus. E O Sol é para Todos, da Harper Lee, que é genial. Eu li para o encontro do clube de leitura aqui da minha cidade, que eu era mediadora, né? Infelizmente a gente teve que dar uma pausa, mas estou tentando aí retomar o clube quando esse período que a gente está terminar. A Sol é para Todos vai falar da questão do racismo, da questão do preconceito, enfim, é um livro muito interessante. Temos também o projeto da Rainha do Crime, que eu tinha feito aqui pro canal para ler mais livros da Agatha Christie. Acabou que eu me embolei e não foi muito para frente. Eu li A Noite das Bruxas, mas eu quero retomar esse ano e eu não sei se eu vou voltar a fazer votação no Instagram. Eu quero ler o livro que eu tô com vontade na hora. Então eu vou escolher um livro, vou anunciar a leitura. Quem quiser me acompanhar, a gente vai discutir no Instagram ou aqui no YouTube, enfim. Do projeto Aventuras na Leitura 2020, só li um livro até agora, que foi o Justino Retirante, da categoria Livro que Você Leu na Escola. Mas eu também já li algumas poesias do Ternura, da Gabriela Mistral, da categoria Livro em Outro Idioma. Esse meu livro está em espanhol.
próximo desafio é o desafio da Rory Gilmore. Para quem não sabe, Rory Gilmore é uma personagem do seriado Gilmore Girls, que é o meu favorito da vida. Inclusive, tô reassistindo ele nessa quarentena. Mas a Rory Gilmore é uma personagem que é leitora, uma leitora assídua. Durante a série, ela leu muitos livros e os fãs acabaram registrando esses livros que a Rory leu. Ao todo, 340 durante a série. Bom, desses 340 eu não li muitos. Eu li O Diário de Anne Frank. Eu li A Redoma de Vidro, da Sylvia Plath, que é um livro muito interessante, que vai trazer a questão da depressão para o livro. Eu li também Beowulf, na faculdade, que é um poema épico e vale muito a pena conhecer. Um Conto de Natal, do Charles Dickens, que é um livro muito amorzinho. Fahrenheit 451, do Ray Bradbury, aparece aqui também novamente. Frankenstein, da Mary Shelley, meu livro favorito da vida. É difícil escolher um livro só, né? Um livro só favorito. Mas Frankenstein deve estar ali nos top 3 favoritos da vida. Que vai muito além da questão do monstro, que vai muito além da questão do criador e da criatura. Eu falei um pouco sobre isso na resenha que eu fiz aqui pro canal, dei uma conferida lá. Também já li Problemas de Gênero, da Judith Butler, que é um livro que ela vai falar justamente sobre essa questão do gênero. Eu utilizei para o meu TCC da Faculdade de Letras. É um livro mais teórico. O Grande Gatsby aparece aqui novamente. A Metamorfose, do Kafka, que também tem resenha aqui no canal. Eu fiz esse vídeo depois de uma releitura em 2018, também para a faculdade. Eu li esse livro para uma disciplina, eu acho, de teoria da literatura. Não sei, não lembro agora. Mas é um livro sensacional, incrível e que faz a gente refletir sobre diversos pontos. Confiram lá a resenha. E também O Paris é uma Festa, do Hemingway. Eu acho que do Hemingway eu só li O Paris é uma Festa e O Velho Mar. Mas entre esses dois eu prefiro mil vezes O Velho Mar. Orgulho e Preconceito, da Jane Austen novamente. O Corvo, do Edgar Allan Poe, que é um poema genial. Romeu e Julieta, do Shakespeare. Um Teto Todo Seu, da Virginia Woolf, que eu também utilizei para o meu TCC. Aliás, a Rory gostava muito de Virginia Woolf também. Então aqui tem Um Teto Todo Seu. Esse livro é resultado de palestras que ela deu em faculdades destinadas a mulheres, onde ela falava justamente da questão da mulher escritora, da questão das mulheres que tinham que usar pseudônimos masculinos para publicarem seus livros. É um livro bem bacana. Daisy Miller, também, do Henry James, eu li na época da faculdade. A Letra Escarlate, do Nathaniel Hawthorne, que eu gostei demais da conta também, que eu também li na época da faculdade. A Faculdade de Letras me proporcionou leituras incríveis. E em A Letra Escarlate, o Nathaniel, ele vai criticar muito a sociedade puritana do século 17, acho que é 17, dos Estados Unidos. E, inclusive, tem uma referência muito bacana da Letra Escarlate no livro Eu, Tituba, da Marise Kondé, que eu resenhei recentemente aqui pro canal. Também li dessa lista O Segundo Sexo, da Simone de Beauvoir. A Simone de Beauvoir também vai trazer alguns fatos e alguns mitos das mulheres na história, então é um livro bem interessante. Na lista da Rory eu também li A Sombra do Vento, do Zafón, que é também um dos favoritos da vida. É o primeiro livro da série do Cemitério dos Livros Esquecidos. E para quem gosta de livros, para quem gosta de literatura, é uma super série, eu super recomendo. A gente tem o pai e o filho, os Semperi, que são donos de uma livraria e eles passam por algumas aventuras ali, bem assustadoras, inclusive, quando eles conhecem o Cemitério dos Livros Esquecidos. Aparece aqui novamente Só é para Todos, da Harper Lee, e As Virgens Suicidas, de Jeffrey Eugenides, que eu já li, mas não foi um livro que eu gostei tanto assim. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, desse balanço aí de leituras, dos projetos que eu faço parte. E eu gosto muito. Então, sinta-se à vontade de conhecer os projetos. Vou deixar os links aqui na descrição. Lembre-se de curtir o vídeo, se inscrever no canal e me acompanhar nas redes sociais. A gente se vê na próxima. Até lá. Tchau, tchau.